E aí, minha gente, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam muito bem. Hoje eu venho trazer um joguinho maravilhoso, que é o joguinho no modelo coração. Perfeito esse joguinho, que dá para ser feito todinho com sobrinhas de barbante. Tá aqui, eu fiz, ó, todo com cones mexidos. Mas vocês podem estar fazendo bolinhas de 50, 60, 70 gramas, que dá super certo, tá, minha gente? Porque, ó, é feito somente o coração. E a partezinha, uma carreirinha em cada peça, né? Então, vou estar mostrando tudo bem direitinho para vocês, tá? Tem videoaula do tapete, mas no tamanho maior. Mas se vocês quiserem que eu faça a videoaula nesse tamanho, eu trago para vocês, tá? Não tem videoaula da tampa, mas eu posso estar gravando e trazendo tudo para vocês, para que vocês também consigam estar fazendo esse joguinho que é maravilhoso. Vocês vão ver quando eu mostrar no banheiro para vocês, né, como ele ficou. Ficou muito lindo e dá para ser feito como eu fiz, né? Com todo colorido, como pode ser feito com menos cores. Então, vou estar trazendo também mais opções depois para que vocês consigam se inspirar e fazer o de vocês também. Então, aqui eu fiz somente com três peças, tá? Tapete do pé do vaso, tapete do pé da pia e a tampa do vaso. Mas pode ser feito, né, de quatro peças também. Então, vou pesar, vou mostrar direitinho e no final eu mostro no banheiro como foi que ele ficou. Então, ó. Então, ficou, ó, com 829 gramas, tá? Ao todo, para estar fazendo essas três peças. A tampa do vaso, ela gasta em torno de 255 gramas. E os tapetes, 288 gramas cada um. Então, vou mostrar para vocês, né? Espalhado, para que vocês consigam ver como foi que eu fiz, né? Todas as cores. Então, minha gente, vou começar mostrando por o tapete. Aliás, por a tampa do vaso, né? Com a redinha básica. Olha que linda que ficou. Foi feito com três corações: um no amarelo, né? Esse daqui é o mostarda, tá? Ficou um amarelo bem forte, né? O rosa e o pink. Ficou maravilhoso. Então, fiz três carreirinhas no cru. E aí, fiz uma no amarelo, uma no rosa, uma no pink e uma no azul bebê. Depois, uma no cru, preto, o areia, preto e preto. E ficou maravilhoso. Ficou no tamanho de 59 por 47. Mas pode ser feito maior também, né, minha gente? Quem quer maior ou menor, é só diminuir a quantidade de carreirinhas aqui. Então, não tem videoaula dessa forma. Mas se vocês quiserem, depois eu posso estar gravando para vocês. Então, minha gente, aqui, ó, todo feito no ponto, ó, no relevo. Tentar mostrar para vocês bem direitinho, ó. Fica maravilhoso essa peça. Ó, ele é soltinho, ó, o coração. Mas olha, fica bem certinho, tá vendo? Então, dá para ser feito assim. Quem quer deixar ele fechadinho também pode estar colocando um pinguinho de cola que dá certo também. O tapete, ó, são dois tapetes do mesmo jeito. Vocês veem como vai ficar no banheiro. Vocês vão ficar encantados, assim como eu. Então, aqui, ó, utilizei cinco corações, né? A tampa do vaso foi feita somente com três. Aqui com cinco, no amarelo, no rosa, no pink, azul bebê e o turquesa. E ficou maravilhoso. Aqui eu fiz três carreirinhas no cru, uma no amarelo, uma no rosa, uma no pink, cru, preto, areia e duas no preto, para estar finalizando. Mas a videoaula, né? Ela é um pouquinho maior, a videoaula que eu tenho desse tapete. Quem quiser estar fazendo menor, é só diminuir duas carreirinhas, né, do tapete que eu tenho a videoaula. Ou eu faço uma videoaula ensinando desse jeito, né, que eu acho que ficou muito bom nesse tamanho. Então, minha gente, ele ficou no tamanho de 51 por 66, tá? Para banheiro, eu acho que ficou um tamanho maravilhoso. Para quem quer colocar no quarto, aí sim fazer do tamanho que eu mostrei lá na videoaula. Então, para o banheiro, eu acho que esse é o tamanho mais recomendado, né? Então, caso vocês queiram, eu posso estar postando a videoaula para vocês, tá bom? Então, foi um tapete maravilhoso, né? Espero que vocês tenham gostado. E agora eu vou estar mostrando no banheiro, né, como ele ficou.
Então, minha gente, já coloquei aqui no banheiro. Pense no joguinho que eu tô apaixonada. Ficou muito lindo. Já quero fazer com outras combinações, tá? Porque eu sei que as clientes vão gostar muito. E olha aqui, ó. Tampa do vaso ficou bem certinha. E essa é uma tampa do vaso grande, tá? Então, pra quem tem tampa do vaso menor, também dá super certo. Olha que lindo. Né? Na câmera não dá pra mostrar bem direitinho. Tentar mostrar assim. E olha que maravilhoso que ficou esse joguinho. Amei o resultado. Espero que vocês também tenham gostado. Vou estar colocando as fotos lá no Instagram para que vocês consigam ver. Com mais detalhes, né? Para que vocês consigam ver de forma, né, bem certinha como ele ficou no banheiro. Então, espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo com muito mais. Tchau!